Fala aí pessoal, beleza com vocês? Vamos então às notícias de Netanyahu, vamos às encrencas de Netanyahu, vamos saber a situação dele aqui em Israel. Mas primeiro já vou pedindo aí, deixa o like, vai deixando o seu like aí e não esquece de comentar bastante, tá? E vamos lá. Você deve estar sabendo, lógico, eu já falei mil vezes aí que ele está sendo investigado aqui. E talvez sofra processo e vai ter eleição em abril e blá blá blá. Então vamos saber um pouco aí. Ex-juiz da Suprema Corte compara a retórica de Netanyahu às ameaças contra chefões criminosos. Eliyahu Matza diz que as declarações do primeiro-ministro sobre o sistema judiciário e o procurador-geral constituem incitamento real no sentido criminal da palavra, mera coincidência com o PT, Lula, etc. Não é mera coincidência, não, tá? É o que eu já venho falando aqui. Vocês têm que entender uma coisa, gente. Netanyahu age de um jeito fora de Israel, ele age bonitinho, mas dentro de Israel o cara é um Lula. No sentido ruim. Bom, se bem que do Lula não tem nada de bom. Aí vamos lá. Vou ler um pouquinho aqui para vocês aqui, ó. Ex-juiz da Suprema Corte, Eliyahu Matza, no domingo criticou o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu por incitar, coisa bem comum ao PT, né? Por isso que eu falo, Netanyahu não é de direita. Acredita em mim, caramba. O procurador-geral que o investigava sobre alegações de corrupção, sugerindo que as declarações do primeiro-ministro poderiam constituir uma ofensa criminal. Abre aspas, não me lembro em toda a minha carreira de declarações como Netanyahu contra autoridades policiais por alguém que não era o chefe de uma organização criminosa. Ou seja, ele está agindo como chefe de uma organização criminosa. Chefe de organização criminosa, Lula, PT, bom, enfim. Disse Matza, aos 84 anos, que era juiz de 33, foi juiz de 33 anos. Até a sua aposentadoria, blá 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 blá. Vocês já entenderam esse contexto aqui, tá? Lembrando que os links dessas matérias vão estar embaixo aí para vocês. É o link do site. Você clica e lê na íntegra. Vamos continuar o assunto. A AG vai anunciar a decisão sobre Netanyahu, sobre as acusações, no próximo mês, ou seja, em fevereiro. Fevereiro vai sair aí algumas encrencas aí sobre o Netanyahu. Mandelblit divulgará suas descobertas antes das eleições, informam Haaretz. Declaração em nome de primeiro-ministro diz que a investigação do caso 4000, que é o mais grave de todas as acusações de Netanyahu, está se movendo muito rápido e algo cheira. O procurador-geral Mandelblit decidirá sindicará o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu no próximo mês, antes das eleições de abril, informou o jornal Haaretz no domingo, provocando uma reação irada do líder israelense. Oh, ele ficou pezinho da vida. Tá, então também com e outra coisa, gente, um aviso. Fica até o final do vídeo que tem música de um soldado do IDF, beleza? Então fica aí, tá? Então aqui vocês entenderam também? Entra embaixo aí no site e lê, tá? Para complementar. E para a gente finalizar esse assunto aqui, de novo. Mandelblit deve anunciar o primeiro-ministro antes da eleição. Quer dizer, vai anunciar o que vai rolar aí com Netanyahu. Encrenqueiro, encrencado. Mandelblit disse que que era uma obrigação decidir uma obrigação pré-eleitoral para que os eleitores tivessem todas as informações possíveis quando fossem às cabines de votação. Ou seja, a gente vai deixar tudo às claras. Se vocês quiserem votar no partido do Netanyahu, votem, mas pelo menos fiquem sabendo quem é ele, tá? Então é isso. Acho que eu não preciso ler mais, vocês já entenderam a situação.
do Netanyahu. Eu vou atualizando vocês todo dia conforme for mudando, que daqui para frente vai esquentar, porque é mês que vem, fevereiro, já sai aí a decisão desse cara aqui sobre esse Netanyahu. Que eu vi falando que aqui em Israel o cara não trabalha muito a favor de Israel, e sim a favor dele. E eu repito, mera coincidência com o PT, não é mera coincidência, tá? E, gente, fica com um videozinho aí agora, de um soldado do IDF, música, ele tocando, papapá, beleza? E eu vou ver se eu consigo gravar mais um vídeo ainda para vocês hoje, tá? Aí mais tarde, aí provavelmente eu solto aí 10 horas da noite, horário do Brasil, para vocês o próximo. Fechado? Mas não esquece, ó, deixa like e comenta bastante. Faz um monte de comentário aí. Comenta, comenta, comenta. Que aí ajuda o vídeo a ser mais espalhado. Que se você der like, se você comentar bastante, o YouTube vai entender que vocês estão gostando do vídeo e vai entregar. Tá bom? Combinado? Então mais tarde a gente fala de novo e fica aí com a música aí de um soldado do IDF. Até mais tarde.